Oi, gente! Meu nome é Fabrícia. Meu nome é Fabrício. Boa tarde. Eu vim pra entrevista de emprego. Mas tem alguma coisa errada aqui. Aqui tá mostrando que você é uma mulher, mas você não é. Mas eu sou homem. Não, você é um homem. E eu só vou te dar esse emprego se você vir do seu jeito natural, como homem. Eu já tô sem emprego, sem nada, por causa de uma coisa boa. Esse preconceito. Só porque eu gosto de ser uma mulher. E onde eu vou morar? O que eu vou comer? Só porque. Por causa disso. O nosso trabalho é transfobia. Espero que gostem. Mas aceitando essa ideia, fica difícil de entender que sexualidade é uma construção social. A sexualidade envolve rituais como fantasias, linguagens simples, etc. Processos profundamente culturais. Neste lugar, a sexualidade não é nada natural. As possibilidades de sexualidade e formas de expressar prazer sexual são construídas e definidas pela sociedade, por relações sociais. As orientações sexuais e identidade de gênero são construídas e definidas por relações sociais e elas são formadas e moldadas por mão de uma sociedade. Segundo Faculte, a sexualidade é um dispositivo histórico, em outras palavras, é uma invenção social. Então, somos sujeitos à sexualidade transitória, ou seja, nossa sexualidade é... Eu vou falar sobre a sexualidade na educação. A maioria dos jovens hoje em dia são bombardeados por várias informações sexuais a todo tempo. Tipo, na TV, nas propagandas, no cinema, nas músicas e por aí vai. Na maioria das escolas tem alunos transgêneros, lésbicas e gays, que sofrem preconceito, por fato dos professores não conversarem muito sobre esse tema. E pensando nisso, uns estudantes de uma escola estadual do Rio de Janeiro criou uma campanha chamada Campanha Sem Vergonha, que consiste em influenciar as regras sobre a sexualidade e a saúde de todos. E também é dever de todos exercer a sexualidade e a sexualidade com saúde. Agora eu vou falar sobre a sexualidade na escola. A maioria de todos nós achamos que é dever dos pais falar sobre o sexo e sobre a sexualidade. Mas estamos errados. A escola também tem a obrigação de falar sobre o sexo e sobre a sexualidade, porque nem todos os professores sabem lidar quando um trans ou um gay ou uma lésbica sofre preconceito. Nenhuma escola sabe. E aquela pessoa fica quieta por não saber o que fazer. E às vezes os pais acham que é besteira, às vezes os pais não aceitam. E a escola não procura conversar sobre isso, mostrar para as pessoas que isso é uma coisa normal, que somos todos comuns, que eles não são nenhum monstro, não são diferentes. E somos todos iguais e todos têm que aceitar isso. E eu acho que nas escolas deveria falar mais sobre isso para os alunos entenderem mais e respeitarem, porque como eles não sabem, eles veem as pessoas como monstros.
os trans, os gays, tipo, começam a zoar, só que não é assim, tipo, somos todos iguais, é isso? Eu vou falar sobre contextualizando a nossa sexualidade. Apesar das transformações sofridas nas últimas décadas, falar sobre sexualidade permanece cercada de muitos tabus, preconceitos. E quando a criança cresce, ela já nasce com aquilo na cabeça, por exemplo. Ela pode gostar do outro sexo. Quando a criança descobre, é mais ou menos dos 6 anos à frente. E os pais da escola têm que dar uma guiada, dar um esclarecimento para ela, para ela entender o que é. Porque muitas vezes depois, a criança não sabe o que está acontecendo com ela. Porque ela pode estar gostando do sexo e não sabe. Agora eu falo sobre o corpo erótico. O corpo erótico é mais virado para os homens, porque como os homens olham mais playboy, esse negócio, eles preferem o corpo perfeito. Tipo, os elementos, esse negócio. Vou falar sobre identidade de gênero e classificação social brasileira. No que se refere ao cotidiano das pessoas transgênero, são alvos para conseguir desprendimento de direitos fundamentais, diferente da organização da permite utilizar sempre seus nomes sociais. E não conseguem adequar seus direitos de justiça. Nos assassinatos das travestis e das mulheres transexuais, se verifica a mesma lógica de violências conjugais em casais tradicionais, pautados por relações machistas, caracterizada pela agressão da mulher por parte do homem. Bom, eu vou falar um pouco sobre transfobia. Entre os povos nativos norte-americanos, as pessoas que são conhecidas hoje como transexuais eram chamadas de verdades. E consiste em uma pessoa que vive dois espíritos. Querendo dizer o quê? Que é uma pessoa, por exemplo, eu sou homem e eu sou transexual e me visto como mulher. Aí eles eram chamados, essas pessoas que eram assim, eram chamadas de transexual. E por conta disso, eles sofriam muito preconceito, eles sofriam muito discriminação e tal. E no povo Mojave do deserto, no povo Mojave concentrado no Rio Colorado, no deserto de Mojave, as pessoas que eram transexuais, no caso mulheres, eram chamadas de ali, que eram chamadas de nomes femininos por conta de que elas tinham que ter obrigações femininas. Um exemplo, costurar, limpar a casa, lavar a louça, essas coisas, fazer comida. E os homens que eram chamados de transexuais, eles eram chamados de Oaxaca, que consiste em um nome masculino para eles, que eles tinham que ter obrigações masculinas, como exemplo, trabalhar, colocar comida dentro de casa e tudo mais. E eles tinham essas obrigações até quando as suas mulheres menstruavam. E agora eu vou falar um pouco sobre transfobia no mercado de trabalho. A realidade do mercado de trabalho para transexuais, transgêneros na verdade, é muito defasada por conta da discriminação que eu falei antes. E aproximadamente 90% dessas pessoas transexuais trabalham com prostituição para poder ter um mínimo de sobrevivência, recursos para sobrevivência, como despesas básicas e de manutenção. E segundo as estatísticas da ANTRA, Associação Nacional de Travestis e Transexuais, então o número por si só demonstra de forma clara a maneira como existe essa discriminação no mercado de trabalho. A gente fez uma pesquisa de campo na escola, só que não teve muito resultado. Na nossa opinião, foi por fato da escola não falar muito sobre isso e nas salas que a gente foi conversar, eles nem sabiam o que eram. Então, a nossa pesquisa não teve resultado por causa
causa disso. E na nossa opinião, tinha que falar mais sobre isso nas escolas, porque a maioria das salas que a gente foi, ninguém sabia nada do que era transfobia no mercado de trabalho. Acabou.